Olá, pessoal! Hoje nós vamos falar sobre os animais vertebrados. Vamos lá? Mas o que são animais vertebrados? São aqueles que têm ossos, como o crânio e a coluna vertebral. Vou procurar alguns animais para mostrar para vocês. Os animais que avistei quando passeava no parque foram cachorros, pombos, peixes e lagarto. Todos esses animais têm ossos, portanto, são chamados de vertebrados. Na próxima aula falaremos dos grupos de animais vertebrados. Até a próxima, pessoal!